começar esse jogo. Get ready for the next battle. Coração ardente, mas cabeça fria. E quem é tio justo? Round 1. Fight. Get ready for the next battle. Get ready for the next battle. La mezcla de Azucena es genial. Tú también lo crees, ¿no? Round 1. Fight. Ninguém me segura. Get ready for the next battle.
valer a pena. Os ventos da Fúria estão a nosso favor. Esse é o seu último jogo. Vamos superar nossos passados juntos. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Get ready for the next battle. Get ready for the next battle. Entspann dich. Du schaffst es. Round one. Fight. Off games. Oh yeah.
Round 2. Fight. Valer a pena. Os ventos da vitória estão a nosso favor. Esse é o seu último jogo. You win. Você terá outra chance, como eu tive.
game.